Olá, feliz dia! Venha conosco e aprenda a criar o destino que deseja com a sua própria mente. É possível estar aqui para fazer orientá-lo. Como fazer isso? O programa Aceite o Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! Nossa mensagem de hoje trará lucidez e paz aos corações que possam estar aflitos por algum motivo. No quadro Dica de Leitura, você conhecerá mais um título importante da vasta literatura iluminadora da Aceite o Noie. Pequenos Milagres é uma coletânea de artigos da revista Shirohato Pomba Branca, escritos pela professora Junko Taniguchi, suprema presidente da Associação Pomba Branca, esposa do professor Masanobu Taniguchi, supremo presidente da Aceite o Noie. É um livro que expõe um ponto de vista Aceite o Noie sobre o cotidiano. Logo no prefácio ela nos escreve: o segredo para alcançar pequenos milagres está no modo de viver segundo o relógio de sol, escrito pelo sagrado mestre Masaharu Taniguchi quando iniciou o movimento da Aceite o Noie. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5744-4180 de telefone celular. Muito obrigado! As mensagens da Aceite o Noie, como a que assistiremos agora, alicerçam-se na espiritualidade para produzir uma realidade mais feliz. O segredo está nas dicas que ensinam as pessoas e não imporem aos outros o que acham ser o certo, mas a corrigirem a si mesmas. Confira. Muito obrigado. O programa de hoje traz para você que está aqui com a gente, assistindo o programa da Aceite o Noie, para você que está aí ó, em casa, no carro, ouvindo também o programa da Aceite o Noie pelo rádio, oração para conseguir a realização dos desejos. Mas não só oração, também a explicação da postura mental de como essa oração pode dar certo e os seus desejos serem atendidos. E para nos orientar sobre isso, preletor Saul Antônio Mrandalize, muito obrigado. Muito obrigado. E preletor Ivone Gomes Holanda, muito obrigado. Muito obrigado. Primeiro, professor Saul, e depois, por gentileza, professora Ivone. Oração, elas sempre são atendidas? Segundo, Ivone, todos os desejos podem ser concretizados? Então vamos começar pelo sol, por favor. Toda oração pode ser atendida e é atendida, né? Só que muitas pessoas oram, né? Estabelecendo uma relação de troca, né? Oferecendo a oração, procurando ter o retorno imediato, né? E a finalidade da oração é manter-nos despertos para que, com a mente desperta, você perceba a oportunidade que a oração será atendida. Porque muitas vezes nós achamos que a oração não foi atendida, mas ela é atendida não de forma direta. Deus não vai dizer para você: oh, Enio, estou atendendo a tua oração aqui, estou te mandando isso. Então, lá na... Isso está muito claro quando nós fazemos a oração, ela é atendida sim, porque você, se você não recebe de uma pessoa, tu vai receber de outro lado. A gente sempre é atendido nas orações, mas porém tem que estar com a mente bem desperta, né? Maravilha. Preletor Ivone, e os desejos? Sempre. Só uma pequena complementação na a minha visão de oração. É a oração sempre atendida, sim, porque tem a oração que você faz para o seu, para não concretizar o que você deseja, é o não acreditar e ora. E a oração que você ora acreditando que já recebeu. Tá, então, sim, de qualquer forma, assim como os desejos. Tá. Tudo, as pessoas acham, ah, como que deu desejo e ainda não recebi? O negócio das pessoas é o imediatismo, né? É ver, provar, já, rezei, já vi.
Então, a oração para concretizar os desejos, é o que o professor Taniguchi nos ensina, é que esse desejo seja realmente condizente com a vontade de Deus. Então, a oração mais grandiosa é aquela que nós dizemos, seja feita a vossa vontade. Postura mental e física para se realizar uma oração, ou se tem outras coisas importantes também nesse processo até iniciarmos uma oração. Então, se os senhores puderem estar nos orientando, tendo um bate-papo, por favor. Isso está muito claro, né? É, pedi e vos será dado. Batei e abrir-se-vos-á, né? Sim. Então, a oração, ela atinge o objetivo, mas o importante é o seguinte, que a nossa mente, ela está em constante movimento, né? Ela fica criando a todo instante, criando coisas, né? A nossa mente é muito criativa. E, de repente, lá no meio desses pensamentos aleatórios, surge alguma coisa que você passou a desejar, né? Opa, isso eu desejo. Então, a mente cria e o desejo daquilo que você criou passa a ser atraído por você, por uma força de atração, né? Da força da mente, da lei mental, semelhante se atrai, né? Mas só a fé é que realiza. Então, voltamos de novo para a fé. O que é fé? É acreditar que a tua oração foi atendida, sim. Tá. Essa é uma das posturas básicas na hora da A postura de acreditar que aquilo que você está desejando existe e você vai conseguir... E ter a postura mental de agradecer, porque a tua oração já foi atendida. Maravilha. No livro Explicações Detalhadas da Meditação Shizukan, tem também uma sequência, né? É. O que orar, para que orar, por que orar, como orar. É. Então, isso deve ser bem seguido. Se o desejo é sincero, se não é... Explicações Detalhadas sobre a Meditação Shizukan, você vai encontrar exatamente o caminho, os passos corretos a serem dados para a concretização do seu desejo. Às vezes você reza, às vezes é um objetivo, assim, determinado, né? Eu gostaria disso. Ah, não sei se eu peço isso, não sei se eu vou conseguir isso. Isso não é oração, é agora dúvida. Agora há pouco a senhora comentou de que oração é atendida, porque há pessoas, por talvez desconhecer algumas coisas, oram para que o desejo não seja concretizado. Não é que o desejo não seja concretizado. É, às vezes é um desejo, tipo, que nós, como preletores, nós falamos tanto na Setinoie. Se eu não estou bem de saúde, eu não posso pedir a saúde. Eu tenho que, a oração direta, afirmativa, Deus, obrigado pela minha saúde perfeita. E não Deus, curai-me. Sim, é porque as pessoas, de uma certa forma... A linguagem das pessoas, mas é... São educadas gente... assim, né? Orar para eliminar a doença. Mas nós viemos para deseducá-las. A mesma coisa você dizer... No bom sentido. A mesma coisa você dizer, eu quero prosperar. Na palavra querer está implícita a ideia que tu não é. Sim. Então, a primeira condição para você ser próspero é você ter uma mente próspera. Então, na hora de fazer essa oração, no caso da prosperidade, por exemplo, então é orar agradecendo pela prosperidade. Claro. Por aquilo que já te foi concedido. Tá. Mas para isso, Preletor, tem um passo importantíssimo, que é a nossa relação com Deus. Tá. Se eu te pedir algo e não confiar em você, eu não sei se você vai conseguir resolver isso para mim. Tá. Mas se eu tenho essa ligação com Deus, que Ele é meu Pai, que Ele me ama e que tudo que eu desejo Ele já providenciou, pode ter certeza que a sua oração vai ser atendida. Ele não falha, né? Não falha. Quando falamos em oração dos desejos, essas coisas, né? Aparentemente, a gente pensa em carro, casa, essas coisas todas aí. Mas quando o assunto, às vezes, é sério na família, de problema de doença, às vezes o paciente não acredita e nem os familiares acreditam na recuperação. E aí, por quê? Porque a pessoa está sentindo na pele essa coisa. Por isso que tem um livro. E como nós podemos fazer com que a pessoa que está em casa agora fale assim, caramba, o que eu preciso fazer? Existem momentos que parece que a gente fica meio impossibilitada. Isso. Isso aí é uma realidade. Mas o próprio professor Taniguchi, ele nos ensina que há momentos que às vezes é necessário convidar uma pessoa de fora para fazer a oração. Porque às vezes a mente da própria família, pelo amor, pela ligação que a gente tem, às vezes complica. Aquela vontade, dificilmente você fala assim, Deus, minha mãe está em tuas mãos. Se ela tem missão aqui, que ela permaneça, senão pode levar para o teu reino. Não é fácil você da família falar isso.
Mas é fácil um preletor, um padre, uma pessoa que chega lá, um pastor, enfim, um religioso, e tem a condição de dizer essas palavras. Né? Então, há momentos que a gente compreende. Não é fácil pelo amor, apego que nós temos aos familiares. Toda oração tem que ser feita com fé, acreditando. Conseguir. É isso mesmo? Acreditando em quê? Não, naquilo que está pedindo. Né? Eu quero saúde. Na saúde, na vida. Mas primeiro eu tenho que acreditar a fonte que vai me trazer isso. Tá. Então, mas se for acreditar nessa fonte, então não precisa deixar assim a dúvida, né? Então, Deus, obrigada, minha mãe, né? Já está salva. Esse é o passo mais rápido que a gente dá. Tá. Mas se ainda há naquela necessidade de implorar ou de rogar a Deus, ele atende de todo jeito. Entendo. O importante é que o amor de Deus é tão grandioso que chorando, gemendo, ele vai entender e vai nos acudir. Nós vivemos no mundo dos cinco sentidos, né? É. E realmente é complicado. O meu maior choque dentro da Seite Noê foi dizer que doença não existe. Eu digo, mas como? Os hospitais estão cheios de... Né? A morte não existe, o cemitério está cheio de... É. Aí como é que você vai aceitar? O pecado não existe, se eu fui educado que eu era um pecador nato. Né? Aí, tudo isso aí é porque nós nos voltamos sempre para o homem carnal, o homem dos cinco sentidos, o homem que a gente vê e sente aqui no mundo material. Mas Deus fez o homem à sua imagem e semelhança e viu que estava tudo muito bom. Então, é a esse homem que o nosso maravilhoso Masaharu Taniguchi diz que doença não existe. Não existe para aquele filho de Deus, criado de imagem e semelhança de Deus, que está alojado dentro de cada um de nós. Então, para o seu espírito estar hoje numa existência carnal, né, alojado dentro do nosso corpo, mas ele vive eternamente, ele vai dessa vida para outras, né? E esse não adoece, não morre, não envelhece, não empobrece, né? Esse é o homem perfeito e maravilhoso que nós aqui buscamos compreender e buscar essa ideia. Só que na hora de fazer a oração, nós nos colocamos como seres materiais, dentro do mundo limitado, força limitada. Aí vem você e diz assim, não, você é dotado de capacidade infinita. Daí o cara diz, mas como? É. Eu gosto de fazer pergunta nas minhas palestras. Vocês são filhos de Deus? Todo mundo levanta a mão. Sim, né? Você é dotado de capacidade infinita? Sim. Quem aqui é capaz de levantar 500 quilos? Me ajuda aí. Ninguém levanta a mão. Por quê? Porque na hora de raciocinar, nós raciocinamos dentro da força limitada. E não raciocinamos como filho de Deus, dotado de capacidade infinita. Porque se você tem capacidade infinita, tu diz assim, eu levanto 3 toneladas, eu vou lá e contrato um guindaste e faz o serviço. Né? Mas a primeira reação nossa é dizer, não consigo. Não é assim? Sim. É verdade. E é nessa hora que a gente começa a perceber, né, que a gente limita o ilimitado, né? Exatamente. Através de pensamentos, educações, limita, sei lá. Limita o ilimitado, exatamente. De uma coisa meio doida aí. Mas falando em oração, por exemplo, os senhores têm também desejos, ideais, objetivos, o nome não importa. Como que vocês oram para dar certo? Ficam lá, vão na sala, vão lá no quarto, vocês rezam, tem um momento certo para vocês orarem ou... Eu sou muito da visão de que a oração é ação. Tá. É aquele pensamento, essa mente que a gente está estudando aqui, essa mente do credo, Deus que realiza, mas precisa ter ação. Mas tem oração estática também, que o professor Masaharu Taniguchi, tanto que ele fala das posições físicas, tem, sentadas, tem, tudo, né? Porque a estática é exatamente onde você vai ser imbuído de uma fé. Sim. Depois você vai colocar essa fé em ação, sim, né? Sim, isso. Então, e essa estática, com o senhor, só para mim ter... Por exemplo, em toda atividade, a Seite Noê tem a oração de propulsão. Então, né? Também tem. O que é a oração de propulsão que a gente faz lá nas associações locais? É para nós mentalizarmos e visualizarmos aquele dia, casa cheia, okay, né? Sim. E um dia ensolarado, maravilhoso. Sim. Né? E tudo aquilo que a gente começa a colocar no projetor mental, isso acontece. Tem casos assim que chove até a última hora e, de repente, o sol... Não,
aparece. Em abril, né? No Santuário abril, Roso, por exemplo. Choveu a noite toda. Esse ano foi. No Santuário Roso, choveu a noite inteira, um temporal, né? É. Amanheceu fechado e a hora que começou a atividade, começou a abrir, vem um sol maravilhoso. E nós já observamos, Preletor Saul, em várias oportunidades durante a cerimônia do fogo nas academias. É impressionante. É. Testamos a fé da preletora. Fechado. Nós fizemos um teste de uma preletora chamada Ivone Gomes Holanda. O senhor não conhece? Ouviu falar? Eu ouvi falar que é lá do Beach Park. Lá no Rio Grande do Sul estava se armando assim, um temporal, né? Ela disse assim: suspende a atividade do cerimônia do fogo. Eu disse para ela: na hora vai dar tudo certo, né? E ela olhava para o tempo lá e. Foi meio contrariada, fizemos todo o cerimonial depois é que choveu. O que, que é essa cerimônia do fogo? A professora Ivone pode explicar melhor. A cerimônia do fogo, a Setioné chama-se Verdade da Vida, né? E o professor Taniguchi, ele se expressou como tocha da verdade. A tocha, né? É. As primeiras declarações dele de fundação foi dizendo: levanto-me resoluto, levantando alta a chama da verdade. Então, nós comemoramos geralmente seminários que têm oferenda de trabalho, seminário de 5 dias, às vezes de 3 dias, 10 dias. Nós temos no penúltimo dia essa cerimônia do fogo, geralmente à noite, onde é feita uma fogueira, né, muito grandiosa, onde as pessoas lá fazem suas palavras de decisões, e é realmente uma cerimônia muito emocionante. As pessoas que participam realmente ficam muito felizes de assistir. E é um grande momento das pessoas tomarem decisão de o que fazer da sua vida, daquele ponto em diante, né? E diante do fogo, que nós chamamos sagrado, né? As pessoas tomam decisões e essas decisões lá na base passam a acontecer como que por encanto, né? Aquilo que ele promete lá na hora do fogo, lá, a gente vê realizar com certeza. Viu? Que bênção, muito, né? Bonito. E claro que não choveu então na cerimônia do fogo em Santa Tecla. Eu acreditei que não ia chover. Ele quer dizer que a força da mente dele é mais forte. Eu acreditei também. Obrigado. Muito amigo, né, professora? Beleza. Eu soube que a senhora tem uma oração para ser realizada e para dar concretização dos desejos. Maravilhosa. A senhora pode fazer para a gente? Sim, com o maior prazer. Vou fazer dessa vez para mim, nós, né, e para todos. Sim, é? Com certeza. O livro é esse, Minhas Orações, na página 30 e 31. Tá. O professor Taniguchi diz. Para quem está em casa agora, por exemplo, pensa nos seus desejos, por exemplo, ou não? Pode pensar, pode pensar. Não, desejos não, acho que é bom a gente ter uma sequência, né? Um desejo realmente grandioso e que Deus realmente vai fazer com que manifeste. Acredite que nesse momento você vai apenas receber essa bênção de Deus para a realização do seu desejo. Acredite. Oração para a concretização dos desejos. Orar para a concretização de um desejo é como lançar a semente de uma planta. E assim, como existem várias maneiras de semear, existem também diversas formas de orar para a concretização dos desejos. Apresento aqui a forma básica. Feche os olhos, fique em posição de oração e mentalize. A vida de Deus flui dentro de mim. Todas as impurezas, angústias e tristezas da minha mente estão sendo expelidas juntamente com o ar que expiro. Todas as causas kármicas maléficas estão sendo eliminadas. Já se extinguiram completamente as impurezas e o karma maléfico. Minha mente está profundamente serena e pronta para receber a orientação de Deus. Deus, concretizai o meu desejo. Deus, concretizai o meu desejo. Minha oração já foi ouvida. Obrigado, Deus. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Maravilhosa essa oração. E quem tem bastante objetivos na vida, é bom fazer uma vez por dia, até mais. Eu digo que, às vezes, a pessoa vem em orientação pessoal e fala: preletor Ivone, quantas vezes eu faço a oração? Eu digo, não são as vezes, mas a necessidade. Quando a gente vai a um médico, o médico só
suspende um medicamento, quando você está bom. Sim. Então, a oração também ela tem que ter essa constância. Tá certo. Pois não, Saul? Eu lembrei de uma figura chamada Saul, incrédulo, né? Quando... Catarinense? Mora em Santa Catarina, por acaso. Quando eu assumi a Regional Florianópolis, cheio de dívida, ninguém queria assumir. Aí o preletor Malvese disse, Saul, você vai ter que assumir, né? Eu disse, não. E ele disse, foi Deus que te escolheu e está nomeado, tem que aceitar, né? Bom, tudo bem. Aí, quem foi me dar posse? Um japonês. E ele chegou e eu disse para ele, ele me deu posse e tal. Daí eu disse, e agora, como é que eu vou fazer para pagar essas contas todas e resolver esses problemas? Ele disse, posição de oração. Aí eu fiquei de posição de oração e ele ficou meditando em silêncio, né? Fez a meditação e eu fechava um olho, uma com o outro aberto, vendo se ele ia fazer alguma mágica, né? Não entendia nada. Todas as minhas falhas que houveram na minha vida foi por absoluta falta de sabedoria. E quando a gente ora, tem que lembrar de pedir aquilo que Deus tem para nos dar: sabedoria, amor, vida, provisão infinita, alegria, harmonia, né? Mas a gente vai e pede coisas materiais que Deus não tem para te atender. Exato. Então aí as coisas não acontecem, a oração não é atendida, daí a gente fica responsabilizando Deus. E quando que é a forma que nós oramos é que não somos atendidos, né? Não é correta, não é a forma correta, aí nós lamentamos achando que Deus nos abandonou. Mas tem muitas pessoas que chegam numa religião, também na assistindo aí, totalmente descrente, assiste uma palestra, por exemplo, sai bombando no bom sentido. Você fala, como que muda tanto, né? E na academia, então, nem se fala, Nossa. Né? Chega um cara de quase morto, né? Sai de lá quase voando. Tem uma senhora lá em Fortaleza, ela foi para o seminário de senhoras, né? Bomba Branca. E ela vivia momentos muito difíceis com o marido. Bastante difíceis, né? E foi para a academia, realmente, foi uma mudança radical na vida dela. Grandioso. Depois, numa outra oportunidade, a gente fala direitinho o relato dela, como foi bonito a mudança que ela realmente aconteceu. Então tem que assistir o outro programa da Cisjornê, né? Com certeza. Tá certo. Fica ligadão. Muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Que Deus os abençoe sempre. Esperamos vê-los um dia numa das academias da Cisjornê. Muito obrigado. É hora de você presentear seus amigos com o Modo Feliz de Viver, que leva a qualidade de vida física, social e espiritual através dos Preceitos Diários 2014. Os Preceitos Diários da Seiichi Onoye enriquecem todos os dias a vida das pessoas, com mensagens de sabedoria para o seu cotidiano sobre amor, gratidão, bem-estar, prosperidade e como ser cada vez mais feliz. Todos os dias nascem oportunidades de realização. Aproveite cada uma delas e preencha a sua vida de alegria e harmonia, lendo os Preceitos Diários. Presenteie todos os seus amigos e familiares. Inicie 2014 com muita prosperidade e sucesso para seus dias e para todos aqueles que você presentear. Os Preceitos Diários vêm nos modelos de parede e de mesa. Para adquiri-los, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você através do nosso site www.sni.org.br, onde você também pode adquiri-los pela livraria virtual. Ou então, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Preceitos Diários 2014. Mensagens de sabedoria para o modo feliz de viver. As obras da Seiichi Onoye são definidas como sagradas pelos próprios leitores, que experimentam a presença divina em suas vidas simplesmente por lerem seus títulos. Acompanhe o quadro Dica de Leitura de hoje e comprove você mesmo. Música.
Minha dica de leitura de hoje é Melhore o seu destino orando pelos antepassados. Eu indico esse livro porque ele me fez perceber a importância de como os nossos avós, de nossas avós, fizeram parte da nossa vida. Graças a eles, a gente está aqui hoje. E tem muitos relatos nesse livro que explica o porquê que muitas pessoas hoje acabam acontecendo algumas coisas, infelicidades, acabam tendo alguns problemas na vida. E é porque muitas vezes a gente esquece da gratidão aos nossos antepassados, e principalmente os nossos pais também, que graças a eles, hoje a gente está aqui e temos essa oportunidade maravilhosa de podermos estar na Seichunoye. Obrigada. Acesse www.sni.org.br e nos acompanhe através das redes sociais. Saiba mais sobre a Seichunoye trocando ideias diretamente com os nossos milhares de fãs. Novidades, links de vídeos, mensagens positivas e orações acessam você ao modo mais simples e alegre de viver, como também todos os dias, às 9 horas da manhã, é postado no YouTube o programa que está indo no ar pela TV. Então, Seichunoye, o seu jeito web de ser feliz. Nos acompanhe, tá bom? Estivemos expostos a uma radiação de paz espiritual emanada pelo programa Seichunoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Da alta teologia à moderna tecnologia, nada substitui uma boa prece feita com todo fervor, não é? Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Deus é o todo de tudo. Todas as coisas do universo são a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Nós, homens, também somos a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Por isso, todas as coisas do universo e nós, homens, somos da mesma origem. Somos irmãos. Por conseguinte, todas as coisas do universo são nossos amigos, não existindo uma coisa sequer que nos possa prejudicar. Esta é a imagem verdadeira. Se somos prejudicados ou feridos por algo, é porque nos esquecemos da nossa imagem verdadeira, a qual nós e todos os seres somos irmãos, isto é, da mesma origem. Os sofrimentos são reflexo da desarmonia entre a nossa mente e todas as coisas do universo. Por isso, Deus nos ensina: reflexiona e reconcilia-te. Deus é o todo de tudo e está presente em todas as partes. Deus é infinito e sagrado, está sempre e eternamente aqui e agora, envolvendo-me por cima e por baixo, pela esquerda e pela direita, pela frente e por trás, no céu e na terra, nos quatro cantos do mundo. Não existe uma parte sequer onde Deus não esteja presente. Muito obrigado. Na Seichunoye não existe a palavra longe. Estamos juntos agora e para um abraço de alma para alma, não é? Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!